Caicó, bom para morar, melhor ainda para investir. Estamos aqui no Serrote Branco 2 para mostrar a infraestrutura toda organizada. Olha só, um calçadão para caminhadas e ainda ao lado o que será um shopping também. Vem para cá, nosso câmera, vamos com essa pessoa aqui. Opa, como é seu nome? Pacelli. Pacelli, você mora aqui no bairro? Moro sim aqui no Serrote Branco e foi uma grande oportunidade de eu comprar minha casa e você vê que aqui é uma beleza, né? Calçadão para o pessoal caminhar à tarde. Isso aqui vai ser construído um grande shopping em Caicó com 50 lojas climatizadas, com cinema. Então isso aqui é um canto de você investir bem. Quem ainda está em dúvida em investir, por exemplo, no Serrote Branco 3 que vem por aí, que conselho você dá? O conselho que eu dou é que você siga em frente, que aqui você vai ganhar muito dinheiro e morar bem. Moradia tranquila, clima agradabilíssimo pela altura também do terreno aqui, né? Com certeza, como vocês estão vendo aqui, o pessoal, famílias caminhando aqui, como mostra lá na pracinha do Serrote Branco, o pessoal já todo lá, andando com as crianças. Então aqui é uma tranquilidade e é um canto especial para você investir. Muito obrigado, parabéns por morar num lugar agradável. Obrigado. Aí, Pacelli, morador aqui do Serrote Branco 2. E aí, falou pra gente que é morar exatamente aqui, no Serrote Branco 2. Vem investir no Serrote Branco 3, há dois empreendimentos. Telefone 3417-5423. Total infraestrutura, água, energia, calçamento e escriturado. Venha para cá você também. Ligue e reserve o seu. 3417-5423. Serrote Branco 3. Mais um empreendimento da A2 Empreendimentos.